Pessoal, hoje nós vamos fazer a poda aqui de um pé de figo que tem aqui no jardim de casa. Esse, essa planta aqui ela nunca tinha sido podada, minha mãe nunca queria que eu podasse ela. Você pode ver que aqui ó, o tronco dela no meio já é um tronco velho, já apodreceu uma parte aqui no meio. E ano passado eu fiz uma poda nela, né? Eu podei ela aqui ó. Essa aqui é a poda do ano passado tá. Esse ano nós vamos fazer uma nova poda, ela está começando agora a soltar aqui as, os botões, né, de brotação. Então tá na hora de podar. Então, quando você tem uma planta pequena, né, qual seria o teu modelo de poda de uma planta de figo? Vamos supor que isso aqui seria a planta de figo, tá? Aqui ela estaria no chão. Primeiro ano você faz uma poda ou dupla, deixa dois galhos ou faz uma poda tripla. Deixa três galhos formando um cálice, né? Deixa eu ver se tem aqui algum para mostrar e para vocês. Aqui, ó. ó uma poda de, de primeiro ano poderia ser assim, ó. Essa aqui é a planta de figo, tá? Você poderia deixar, vamos cortar esse aqui fora. Vou cortar ele esse ano fora. Aqui. Tá? Isso aqui seria uma poda de primeiro ano, né? Um cálice, três. No segundo ano... Você pode trabalhar com uma poda deixando dois brotos em cada brotação dessa, tá? Aí você deixa dois, tira os outros, e sempre você olha aqui para deixar pelo menos dois olhos aqui, né, para ter a nova brotação. E você faz esse corte aqui, ó. Sempre cuidar também a orientação, né, dos galhos, nunca deixar transpassar, por exemplo, esses dois aqui, ó. Eu posso ou tirar esse aqui fora, ou eu posso tirar esse aqui fora senão um vai passar por cima do outro, né? Por exemplo, esse aqui eu posso cortar para ele não vir e brotar para cá e deixar só os de fora. Então você vai abrindo a planta, tipo esse aqui, né? Quanto mais aberto, melhor, para que o sol entre no meio também. Geralmente se corta a ponta dele no meio, só deixa os galhos ao redor para que o sol penetre, para que tenha mais produção. Esse é um modelo de poda, tá? Nós esse ano aqui nós vamos podar. Eu vou cortar muita coisa fora, tipo esses aqui, ó, vou cortar tudo fora. E eu vou deixar na saída aqui em cima onde foi podado no ano passado, eu vou deixar sempre só duas duas brotações novas. Esse figo produziu bastante nós tiramos agora, uns dias atrás, nós tiramos alguns, né? Tipo esse aqui, ó. Esse galho aqui, eu vou tirar esse aqui fora, e aqui eu vou podar esses dois, né? Eu vou deixar duas ramificações dele aqui. E assim eu vou fazendo. E aí ao longo dos anos, né, você pode ir escolhendo, por exemplo, um ano, ah, eu tenho um galho novo aqui, por exemplo, ó, e eu quero eliminar esse da ponta aqui, que já é um galho velho, já está com muita ramificação. Eu tiro esse fora e venho com esse novo, deixo esse novo vir. Figo produz só no galho do ano. Ele não produz. Se eu deixar isso aqui, por exemplo, ele vai produzir, mas vai produzir muito pouco no galho do ano anterior. Então ele precisa ter um galho novo para produzir. Então esse é o detalhe esse nosso pé aqui já é bem antigo eu acredito que ele tenha olha no mínimo de 10 anos para cima e como ele nunca foi muito podado ele tá desse jeito mas agora a gente organiza a poda e aí ele fica legal aqui ó esse galho aqui por exemplo eu vou mostrar também tirar fora isso aqui ó esse galho aqui tá velho ó. você viu aqui que ele brotou muito pouco no último ano. Provavelmente aqui não deu nenhuma fruta, ou se deu foi muito de pouco. E aqui nós temos dois, duas brotações novas, né? Isso aqui são brotações ainda do ano passado. Tá? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou eliminar esse galho que você vê que ele tá até doente, né? Eu vou eliminar ele fora aqui e vou manter essas duas. E essas duas aqui, eu vou eliminar todos esses aqui. E eu vou fazer a poda aqui, ó. Aqui e aqui. Aí eu tenho aqui a produção nova. Vai sair algum galho por aqui e vai sair os galhos por aqui. E aí eu elimino esse e trabalho com esses dois aqui para os próximos anos. E assim a gente vai organizando né, essa, essas plantas aí para produção. Dá para fazer isso com ameixa. Aqui tem um pé de ameixa. Aqui tem um pé de caque. Também teria que dar uma podada. Lá tem um pé de pêssego. né? Dá para fazer isso. Ali tem um outro pé de pêssego. Dá para fazer isso com todas as frutíferas. Então, vamos ao trabalho.